Ah, depois reposta pra mim, porque... Bora. Vamos lá. Uhul! Eu não vi esse aplicativo, agora não tô me lembrando. Qual que é o nome dele? Guimeu? Não. Ah, não sei agora. Você viu sim, você não tá lembrando. Eles postaram lá mesmo. Não, não vi. Aí eu fui lá. Ah, sim, claro. É, tá. Tá gostoso. Meu, vai estar friozinho. E agora também mesmo que ele não sol, eu vou manter manguinha. É. Nossa, meu braço tá todinho manchado. Torra. Olha o carro. Carro!